Nós estamos implementando agora em alguns estados aí do Brasil as placas solares como uma alternativa de melhorar as condições de vida do povo, né, principalmente os atingidos por barragens, que é o público que o MAB mais vem atuando e organizando. É um exercício concreto, um exercício prático, que caminha e acumula no sentido da construção e da consolidação daquilo que a gente vem discutindo, que poderia ser e que deverá ser um projeto energético popular a serviço dos interesses e das necessidades do povo brasileiro, do povo latino-americano. Para você conseguir tomar um banho, né, quente, decente, para que você use a água quente no sentido de lavar os equipamentos, como ordenhadeira, tanque de expansão, tarro, enfim, tudo. É, mais com forno, água morna para lavar louça, dia de inverno, aí é frio, é ruim, né, cara? Água muito gelada, então, isso aí eu creio que é um... né? Vai ser uma melhoria para a família inteira, né? Favorece também, né? Favorece até no bolso da gente, porque não está gastando energia, não está pagando, né? Então é muito bom. Ele foi desenvolvido pelo professor Agostinho, na Sociedade do Sol. É localizado no Centro de Pesquisa IPEM. Ele custa redondo 10% do preço de um aquecedor solar tradicional. Isso também é possível, não porque nós somos bons, não, porque no Brasil tem algumas coisas. Tem sol forte o tempo todo, tem temperaturas médias altas e tem uma população absolutamente capacitada para a construção do aquecedor solar. Por que capacitada? Porque todo o Brasil, toda a figura familiar, o dono da casa, ele sabe construir uma casa, ele sabe estender uma casa, ele sabe fazer um puxadinho. Esse know-how que está na alma da nossa população pode ser aplicado diretamente para o aquecedor solar. Não adianta você simplesmente entregar esse produto pronto. Nós temos que produzir junto com as comunidades, sejam elas residentes nos campos, sejam elas residentes nas cidades. E a ideia é que a gente possa permitir esse encontro do conhecimento do campo com o conhecimento da cidade, porque a luta da energia ela vai ser resolvida quando essas duas dimensões da nossa vida se encontrarem, o campo e a cidade. Aqui são os coletores, solares, né? Então, como que ele é construído? Ele é de foro de PVC, né? O forinho normal, né? De fora casa, com canos de 32 milímetros, né? E as
as emendas, né, com as luvas. Então, como que ele funciona? A água, a caixa está cheia de água, né? Está cheia de água, né? Então, a água fria, ele desce, sabe, por aquela saída, né? É, vem e vem na parte inferior das placas. Como, por exemplo, agora está tá incidindo o sol, né? Então, a água começa a esquentar dentro das placas, né? Que ela é toda, ela é oca, né? Como a água quente, ela é mais leve, ela sempre tem a tendência a subir, né? Então ela vai subir e vai retornar, né, por aquele cano, retornar para a caixa. É quente mesmo. Aí dia de sol bem quente, você até desliga toda a energia e ainda ela fica bem quente. Já foi testada em locais onde tem pouquíssima insolação, até mesmo quase um dos lugares do Brasil onde possui a menor insolação, e elas têm uma eficiência muito grande. E só com o que a família vai deixar de gastar com energia, ela se torna viável. O sistema, né, para uma família assim, ela traz uma economia de 20 a 25%, né, de redução do consumo de energia, né, na residência. Esse dinheiro que a gente, né, deixa de gastar nessas economias, ela vai ser aplicada em outro setor do hospital que o usuário vai ser beneficiado. Então, acho que quem ganha com isso é a própria associação, mas ganha também os usuários que necessitam do serviço aqui do hospital. Uma das coisas que a energia, eu não sei se foi depois que passou para as multinacionais, essas coisas, ficou muito cara. Para nós está sendo muito caro. O povo da cidade é mais caro ainda. Então eu acho que o governo também precisa fazer uma política de energia mais barata, né? Que só o rico vive bem, passa bem, tem o que quer, e o pobre não é porque não trabalha. O povo trabalha, só que é menos valorizado, né? A questão da energia, principalmente a energia produzida através da construção de barragens, ela é um problema muito grande hoje no Brasil e nas nossas regiões, porque a energia deveria ser produzida para atender a demanda e a necessidade do povo, mas ao contrário disso, ela é feita para atender os interesses das grandes empresas, com o único objetivo que é obter lucro e lucro cada vez maior. Não se trata apenas de discutir a tecnologia de produção de energia, se trata de discutir a energia para quê e para quem. O curso de energia vem nesse sentido, né, no sentido de nós, principalmente nós agricultores, a gente ter o entendimento de como é que funciona esse modelo, entender as contradições que ele tá ponhando para a população, para a gente também poder transformar. Para nós é fundamental demonstrar de que há possibilidade de construir algo diferente sem tanta maldade ao povo brasileiro. Estão gerando energia, pode ser ilusão. O povo paga a conta e tem medo de apagão. Usa o sol, água, o vento e o carvão, querendo fazer barragem, dizendo ser solução.